Meu nome é Aníbal Mendes, eu sou formado em física, fiz mestrado e doutorado em ciência e engenharia de materiais e sou agora professor na UFABC desde 2018. Minhas linhas de pesquisa, elas se concentram no estudo de materiais metálicos. E aí, dentro desse contexto de materiais metálicos, a gente está sempre interessado em otimizar o desempenho dos materiais metálicos e entender essa correlação de fatores microestruturais, o que acontece dentro do material, com as propriedades macroestruturais desse material. Essas linhas de pesquisa, eu divido elas internamente em três grupos atualmente. Então, a primeira delas, ela é focada em biomateriais metálicos, mais especificamente titânio para aplicação em implantes, sejam eles ortopédicos ou ortodônticos. Então a gente busca melhorar as propriedades do titânio para que nessa aplicação ortopédica ou ortodôntica ele tenha um desempenho melhor, seja um desempenho mecânico ou uma biocompatibilidade, que o corpo estranhe menos esse material. Então, hoje em dia se utiliza comercialmente, o mais popular, uma liga de titânio, que ela tem titânio, alumínio e vanádio em pequenas proporções que compõem esse material. Mas a literatura aponta que o alumínio e o vanádio são problemáticos no longo prazo. Então a gente procura achar composições dessas ligas livres de alumínio e vanádio e que ainda assim tenham um bom desempenho nessa aplicação, para resistir os esforços e para ter uma boa integração com o corpo. Então, a gente tem trabalhado mais especificamente em duas estratégias para esses materiais. Então, uma delas é refinar o tamanho de grão, a gente muda um parâmetro microestrutural, que é o tamanho de grão, deixa ele muito pequeno, numa escala nanométrica, então a gente tem o material nanoestruturado, e esse material é o titânio puro. E aí, então, o titânio puro, por conta dessas nanoestruturas, ele tem um desempenho parecido com essa liga, essa mistura de titânio, alumínio e vanádio. Essa é uma estratégia. Uma outra estratégia é a gente mudar a composição química dessa liga, colocar outros elementos que façam com que essa liga se mantenha biocompatível e não tóxica, tão livres de alumínio e vanádio. E ela sendo biocompatível, ainda a gente consegue ajustar para que ela se mantenha numa condição, a gente chama uma condição beta-metastável, uma fase cristalina que tem um desempenho mecânico melhor para essa aplicação de implantes ortopédicos. Então a gente atua nessas duas frentes, nessa linha de pesquisa. Tem outra linha de pesquisa que eu atuo, que ela é mais focada na colaboração com as indústrias da região do ABC. A gente aqui na UFABC tem uma região, um polo industrial muito forte. Então nessa linha de pesquisa, a gente tem atuado em parceria com o Parque Tecnológico de Santo André, e nessa parceria a gente tem no Parque Tecnológico desenvolvido um centro de manufatura avançada para atuar na implementação de tecnologias de fabricação da indústria 4.0, mais especificamente a manufatura aditiva ou impressão 3D de materiais metálicos. Por fim, uma terceira linha de pesquisa que eu comecei nos últimos 5 anos é atuar na oxidação em altas temperaturas de materiais metálicos. Então, alguns materiais são utilizados em condições extremas de temperatura. Essas condições fazem com que esses materiais tenham processos acelerados de degradação, e essa degradação forma uma camada de óxido na superfície desse material. Então a gente estuda como melhorar o desempenho desses materiais, principalmente aços. Então, alguns aços utilizados na fabricação de válvulas de motores a diesel. Então, esses aços precisam trabalhar em altas temperaturas dentro desses motores. A gente estuda estratégias de otimizar e que ele viva o máximo de tempo possível sem ter suas propriedades muito degradadas. Em resumo, o objetivo do nosso laboratório tem sido esses: desenvolver materiais metálicos avançados para que esses materiais tenham um desempenho melhor em aplicações biomédicas ou outras aplicações,
E isso gere algum benefício, algum impacto social ou econômico para o nosso contexto?